Amigos e amigas sobradinenses, estar na sua rua, na sua esquina, no seu bairro, na sua tela, é a missão da Agência Manchete. Levar os fatos até você de maneira rápida e precisa. Esta é a missão de cada dia. A Manchete não trabalha por si só. Apoiadores e empresas que apostam no trabalho de publicidade são o eixo que nos movem a cada dia. Aqui no bairro Vera Cruz você encontra a Companhia do Gás. Logo ali, na rua Domingos Dors. Companhia do Gás, 3742-1525. A sua opção quando aquele momento inesperado acontece. Quando o gás termina. Anote aí, 3742-1525.